Olá galera, aqui é a Tiesca e hoje trago no canal o jogo RimWorld, jogo que eu já fiz algumas lives por aí, só que eu nunca tinha trazido série no canal porque eu estava esperando aí o lançamento da 1.0, que foi o que aconteceu agora, galera. O jogo lançou a 1.0 e eu vou trazer uma sériezinha vanilla aqui no canal, tá? Eu não sou pro no jogo, lembrando, eu comecei a jogar recentemente, fiz algumas lives só e basicamente as lives foi o que eu joguei do jogo, assim. Então, nuances do jogo, detalhes, eu ainda não sou muito experiente e vou precisar de dicas de vocês. Então deixem dicas aí nos comentários, alguma coisa que vocês vê que eu posso estar fazendo melhor. Deixem então as suas dicas moderadas e vamos começar a nossa colônia aqui, galera. Vamos começar a nossa coloniazinha. Eu vou começar com o que eu acho aqui, na minha opinião, que é o tradicional do jogo, que é essa aqui do pouso forçado, que é os três sobreviventes. Então vamos. E também a narradora, eu acho que eu vou pegar a clássica aqui, na dificuldade média, tá? E que eu não sou pró, né? Como eu já falei, então vamos na dificuldade média aqui. Carregar, né? Também, tudo bem, vamos carregar o jogo. E a semente aqui vai ser coxinha, né? Óbvio, tem que ser coxinha a nossa semente. Quem sabe, sabe. O resto eu vou deixar padronizado, também não sei detalhes de configuração aqui do jogo, que eu posso estar configurando. E para quem não conhece, RimWorld é um jogo fantástico aí que mistura sobrevivência, simulação, construção de base. É muito bacana, é um jogo super completo e tem muitos mods na Steam, assim. A maioria ainda, claro, não se adaptou a 1.0 ainda, que a recém lançou, mas em breve a galera deve passar tudo pra versão, atualizar tudo pra versão 1.0, e aí tem muitas opções. Aí já começar jogando Vanilla aqui, depois mais pra frente, se tiver que adicionar algum mod, alguma coisa, eu adiciono. Mas a ideia é fazer uma série básica, até porque eu não sei tanto assim do jogo, né? Eu tenho que conhecer o jogo. E aí sim, de repente, numas próximas lives, numa próxima série, a gente faz alguma coisa com mods mais completa e tal. Eu tinha entrado aqui antes de gravar, galera, nessa, tipo, nessa seed coxinha aqui, né? Gerei um mapa escrito coxinha, só que na versão da beta 19 ainda. E eu tinha achado um spotzinho interessante. Vamos ver. Eu quero ver se ainda tem. Eu acho que por aqui. Aqui, ó. Acho que tá o mesmo spotzinho aqui que eu achei interessante, mas um spotzinho no rio, mas com uma região mais ou menos montanhosa, uma temperatura agradável aqui também, né? Temperatura média de 14 graus, de 2 para 26, variando aí. A gente também tem arenito, calcário e ardósia e beleza. Vamos, eu tinha achado esse spotzinho interessante. Então vamos ver aqui. Próximo, também tá meio afastado aqui, não tem nenhuma facção hostil muito perto. Então tá, eu vou escolher aqui os personagens, né, que demoram um pouquinho, e aí eu falo pra vocês resumidamente o que que eu escolhi. Beleza, galera, separei aqui os três colonos, ok? E coloquei aqui nomes aleatórios dos nossos apoiadores. Então temos aqui o Willy, o Thiago Henrique e o Sérgio, beleza? Depois, conforme a gente for pegando os colonos, vou colocando o nome dos demais apoiadores. Então, eu priorizei aqui pegar colonos que tivessem, em geral, traços positivos e a saúde sem nada, que limpo de qualquer coisa, cicatriz, tiro ou qualquer coisa do tipo assim, né? E aí, beleza. Acabou que, no geral, o pessoal é um pouco meia idade, assim, mas acredito. Pelo menos não que eu me lembre, a idade em si influencia alguma coisa, tipo, reduz a velocidade de corrida do personagem. Não lembro de nada aqui. Para quem não conhece muito, então a gente tem uma série de habilidades aqui, né, que o colono vai ter, como construir, minerar, cozinhar, etc. Mais ou menos comum, como por exemplo no Oxygen Not Included, que tem essas habilidades também. E alguns deles são incapazes de fazer determinadas coisas. Tipo, o Thiago Henrique vai ser incapaz de domesticar e cuidar. O Sérgio vai ser incapaz de socializar, de fazer pesquisas, né, de ter intelectualidade e fazer arte. Mas aí a gente tem outros para compensar, apesar que de arte eu acabei não pegando nenhum, assim, muito, mas é complicado achar alguém, tipo, que não tenha problema de saúde, que tenha, né, tudo bom. Então vamos ficar assim mesmo. Pelo menos o pessoal é bom de atirar aqui, é bom do básico, construir, minerar e a parte medicinal, que a gente tem alguém bom também. E eu fiquei aleatorizando aqui até encontrar pessoas mais interessantes, né? Os demais vão ficar para trás.
Habilidade total da equipe aqui, 14 de atirar, 8 corpo a corpo. Acho que é isso, né? O total. Ah, não, é o maior. Eu acho que é a habilidade do maior. Beleza. Então é isso aqui. Começar. Vamos lá pra. Precisa. Ah, eu acho que eu deixei alguém aqui sem nome. Depois eu coloco isso aqui. Eu acho que esse é o último. É tipo um apelido, né? Não me lembro. Eu acho que é isso. Tá, vocês três acordem em seu sarcófago do decriptossono ao som de sirenes e metal rasgando. Vocês mal conseguiram chegar às cápsulas de escape antes da nave ser dilacerada. Algum tempo depois, vocês pousam neste mundo isolado e desconhecido. Enquanto partes de nave dilacerada caem aos seus arredores, vocês começam a fazer planos para sobreviver. Então, a gente estava numa nave que caiu, né? Sofreu um acidente. Caímos três pessoas aqui. Vamos tentar sobreviver aqui neste local aqui. É um planeta grande, né? Gigantesco que a gente cai, pra quem não conhece o jogo, ó. O mundo lá que eu escolhi, ele é isso, e é um mundo vivo. Cada casinha dessas aqui são aldeias que eu posso até visitar e tudo mais. Então a gente caiu aqui, galera. Deixa eu pausar o jogo aqui pra gente analisar o mapa. Eu achei interessante isso aqui, tipo, eu tinha clicado em uma área com rio. Eu tava procurando uma área com rio e mais ou menos montanhosa, né? Ou colina, ou montanha. E eu achei interessante esse mapa aqui. Porque a gente tem um lado todo protegido. E eu gosto de fazer base assim dentro da montanha. Aí a gente tem um rio aqui que é bem interessante. Agora a gente pode aproveitar o rio para gerar energia. Mas vamos ver aqui então onde a gente vai construir a nossa base. Aqui tá interessante que tem uma semicaverninha. E tem uma parede aqui, tá? A gente já pode aproveitar essa parede. Aqui ó, tem um geyser de vapor. Então não seria interessante eu começar a construir nada por aqui. Porque depois eu vou usar o geyser para gerar energia, que a gente tem os pedaços de nave que a gente pode estar desconstruindo. Aqui vamos liberar os recursos aqui que a gente tem. Então vamos permitir aqui. Tem madeira, tem aço, tem um monte de coisa. Aqui também tem algumas coisas. Ótimo, e vamos mandar a galera cortar mais algumas árvores aqui já para a gente juntar. Trabalhos, vamos colocar trabalhos manuais. E da parte de corte, né? Vamos mandar todo mundo. Construir aqui com a mesma prioridade. Construir não. Cortar madeira com a mesma prioridade. Então a galera vai. Ah, eu tenho que. Pera aí, eu tenho que mandar o pessoal pegar as armas primeiro. Atirar. O Sérgio atira bem. Mas o Thiago atira melhor. Então pega a espingarda aí. O Sérgio é bom corpo a corpo também. O Sérgio vai ficar com a faca por enquanto e o Iri com revólver aqui. Aí beleza, já fica tudo certo. Ah, também tem agora vem uma roupinha básica aqui já. Então ó, o Sérgio, que é o corpo a corpo, pega aqui o colete. Tem um capacete aqui também. Veste aí o capacete e um colete aqui de artilharia, ó. Muito bom, aí a gente já fica sempre preparado. Aqui tá o nosso cachorrinho. Pesadelo, o nome do cachorro. Olha, eu gostei desse nome, galera. Mas agora, não sei se vocês sabem, a gente pode dar nome para os animais de estimação. Então, se vocês tiverem sugestões de nomes aí, pro lobo, pro husky, no caso, ou para outros animais, deixem aí nos comentários que depois a gente vai botando. Sei lá, ah, se tiver uma alpaca, bota o nome tal. Se tiver um búfalo, bota o nome tal. Aí eu vou anotando os nomes. Conforme for, a gente vai usando, tá? Aí, beleza. Eu tenho que ver onde é que eu vou construir o meu estoque. A princípio, aqui eu quero fazer a parte principal da casa mesmo. Começando a abrir aqui, ó, para fazer os quartos e tal, para dentro da montanha, já que, né, a gente não tem muita área aqui e a área da montanha é protegida, não vai vir ataque por esse lado, então eu acho que é interessante a gente fazer a casa para dentro da montanha mesmo. Demora mais. Demora, porque vai ter que ficar cavucando, né? Demora bem mais. Mas é isso aí, né? O que tem. Na real, eu acho que eu vou aproveitar essa parede aqui também. E fazer a minha zona de estoque aqui, ó. Começar a botar aqui a zona de estoque. A gente vai aumentando e cavucando aqui. Talvez já fique uma zona de estoque semi-permanente. Vamos ver depois. Conforme for. Aqui a gente realmente não tem tanto espaço assim sobrando pra fazer construção externa, né? A mais, extras, construções extras.
Então aqui zona de estoque. Já vou colocando aqui uma zona pequena, mesmo o pessoal vem trazendo as coisas e eu vejo se tem telhado aqui. Então eu quero tudo aqui, menos. Não quero coisa podre, pedaços cadáveres e também. Tá, isso aí. Por enquanto traz tudo pra cá. Que for necessário, vou aumentar a velocidade aqui. Eu tenho que ver se. Vamos ver se ele vai. Eles vão colocar telhado aqui nesse negócio, senão vou mandar colocar telhado. Tá, aqui. Vamos fechar. Fechar aqui mesmo, assim, fazer algo bem simples para começo, assim, só pra gente fazer um lugarzinho básico para dormir e coisa e tal. E aqui a gente vai começar a cavucar à medida possível. Ó, aqui eles já estão botando telhado, show de bola. Eu acho que aqui eu vou mandar. Eu acho que ele faz o telhado se eu mandar fazer. É, acho que eles colocam, porque tem sustentação, né? Aí, beleza. Porque aí as coisas não estragam, né? Não estragam na chuva. O pessoal vai. Aqui a gente já pode fazer uma mini cozinha, uns quartos, qualquer coisa desse tipo. Tem também aqui as compactado para pegar. Ó, excelente. Então a gente. Ah, deixa eu ajeitar aqui um negócio. Eu vou colocar o horário livre aqui. Aqui vai ser trabalho. Trabalho, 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 trabalho. E vou deixar dois livres à noite pra ver. Vou deixar assim por enquanto pra ver o que que eles vão fazer. Ah, tem que colocar. Já vamos colocar aqui uma diversão. Cadê a diversão? Pino de ferradura. Vou colocar aqui na área externa mesmo. E da parte de produção, a gente já vai começar a colocar. Acho que mesa de açougueiro. Pra quando eu caçar. E agora a gente tem aqui essa aba, a vida selvagem, que é bem interessante. Onde tem todos os animais que estão no mapa, né? Os animais selvagens. E aí a gente já pode mandar, tipo, ou caçar ou domesticar a partir dessa listagem. Sendo que ele mostra que é uma porcentagem que a criatura tem de chance de se vingar. Então a gente pode, por exemplo, depois mandar matar todas as criaturas que, tipo, é 0% aqui, que é mais tranquilo. Tá aí, eu preciso mandar fazer também um gerador a lenha já pra gente começar a gerar energia, galera. Eu vou fazer um buraquinho aqui pra gente colocar o gerador e depois baterias também. A galera tá trazendo, já tá cavando aqui, tá trazendo as coisas, excelente. Tem um pouco de comida aqui, mas também a gente precisa logo já começar a plantar. E construir caminhas. Caminhas, caminhas, caminhas. Mobília. Por enquanto, eu acho que eu vou colocar três camas assim aqui mesmo. Só pra galera ter um lugar confortável pra dormir com cobertura, né, de telhado. Aí depois a gente organiza melhor aqui como é que vão ficar as coisas. Quem é que é bom de mineração aqui? Só tem uma pessoa muito boa de mineração. Opa, não é mineração isso aqui. Nossa, logo, os caras que têm foguinho duplo não estão minerando. Vamos minerar. No início tem que ser um pouco. Todo mundo faz tudo, porque senão não tem condições. E aqui tem umas áreas que dá pra gente fazer umas plantações. Deixa eu mandar pegar já aqui um pouco mais de madeira. A gente pode pegar também, às vezes no mapa tem alguma comida, alguma coisa. Plantinhas.
Não tô vendo nenhuma. Ó, aqui tem coisas para pegar, recursos. Aqui também tem nave para desconstruir. Aqui, ó, tem desses bichos Mega-Aranha, mas eu acho que tá tranquilo não entrando aqui dentro da montanha, tá de boa. Deixa eu ver se eu acho mais recursos espalhados por aí pra gente recolher. Ó, aqui tem coisas aqui, ó. Aço, tem comida também. Odeio essas coisas que ficam espalhadas pelo mapa aí. Tu não enxerga e tá passando fome, tem comida espalhada no negócio. Tem ouro aqui, muito bom. Seria interessante vir aqui, ó, colocar umas tochas depois. Pra tentar evitar que nasça ninho de Mega-Aranha aqui, coisa e tal. Será que colocar assim tocha, só umas tochas adianta alguma coisa? Ó, o pessoal tá no tempo livre, eles estão usando aqui o coisinha de se divertir. Então, no tempo livre eles vão fazer o que eles querem, né? Se eles acharem que devem se divertir, eles vão se divertir. O que que o pessoal tá fazendo? Tá, foi lá botar as tochas. Construir a tocha. Beleza. O bom é que já tá com a caminha aqui, então eles já vão se divertir. Vamos ver como é que tá aqui, só pra vocês que não conhecem o jogo entender, né? Que eles têm várias. Tem humor aqui, então várias coisas vão afetar. Tipo, se ele dormiu bem, se o ambiente tá bonito. Ó, no caso aqui tá ambiente feio. Dormiu no frio, tá dando status negativo. Com fome. Quartel horrível. Mas está confortável, novo otimismo da colônia, tá bom também. Interior espaçoso, tá gostando também, muito bom. Aqui tá tudo com telhado. Aí aos pouquinhos a gente vai melhorando essas características do pessoal, né? Aqui eu já tenho que fazer uma geladeira. Bom, já mandar eles também. E limpando assim essa área aqui pra gente poder ir acertando a nossa base. Aqui a gente aumenta essa zona. Opa! Salvou essa zona de estoque aqui, a gente aumenta. Aumentando aos pouquinhos. É bem provisório isso aqui, tá, galera? Mesmo, mesmo, mesmo. Tipo, eu ainda não faço a mínima ideia como é que eu vou organizar. Olha, ele foi buscar as coisas. Ó, eu falei pra vocês que aqui tinha comida no mapa, ó. Tem umas framboesas aqui que a gente pode mandar escolherem também. Tem coisinha de medicinal aqui, tipo ervinha medicinal. Mas não tá crescida ainda, então deixa assim por enquanto. Não vou retirar do mapa. O ir veio catar as coisas, eu acho que tá espalhadas por aí. Vamos ver o que ele vai fazer. Vai pegar aquelas coisas que estão lá em cima da Mega-Aranha. Ah, tá desconstruindo aqui, beleza. Tranquilo. E aos pouquinhos a gente vai ajeitando. Já tem uma mesa aqui de açougueira. Eu preciso fazer a bateria agora, né? O gerador, quer dizer. Fazer o gerador a lenha aqui. A gente pode fechar uma paredezinha aqui. Aí pelo menos o gerador tá protegido assim da chuva, né? Beleza, então o gerador aqui. O que a gente tem que fazer agora também importante é a mesa de pesquisa para poder pesquisar as baterias também, que sem com esse gerador fraquinho, sem as baterias, meio que é complicado, né? Onde é que eu vou colocar a mesa de pesquisa? Deixa eu botar por aqui mesmo por enquanto. Depois a gente muda conforme for. E vou deixar a galera já ir trazendo. Aí em breve já vou começar a construir a geladeira, que a gente vai ter energia, com esse tal, a gente pode pensar em construir a geladeira para armazenar comida. Por enquanto tá de boa, porque eu não peguei carne, nada ainda. E aqui, claro, a gente vai abastecer esse gerador a lenha, né? Então tem que estar sempre cortando lenha. Essas árvores aqui não estão crescidas, essas aqui são crescidas, já vamos cortar essas coisas aqui. E a gente tem que colocar, antes de construir a geladeira, a gente tem que colocar fazendinhas, né? Então vamos ver aqui que eu vou construir aqui pequenas áreas 6x6 aqui com plantações. Aqui eu acho que
Eu acho que dá sombra. Tem que ver se não vai dar sombra aqui nessas áreas. Aí eu não vou poder colocar. Colocar pra esse lado aqui, eu acho. 6 por 6. Aqui. E aqui, beleza. Tem que ver se essa área aqui vai dar, mas... Eu botei errado aqui, eu botei uma zona de estoque. É a zona de cultivo. Vamos ver se essa aqui não vai crescer as coisas. Essa aqui eu vou plantar arroz. Aqui eu vou plantar batata mesmo. Batata e batata, beleza. Não, minto. Aqui eu queria plantar era morango. Eu não sei se tem alguém com habilidade suficiente para plantar morango. Deixa eu ver. Cultivo. Não, para plantar morango tem que ter 5. Então vai ficar batata mesmo. Prioridade 2 aqui do Iri para plantar as batatas e o arroz. Aí que em breve a gente vai usar para fazer bastante comidinha. Beleza, a galera tá tirando as coisas aqui. Aqui por aqui, por cima, vou construir a minha geladeira, suposta geladeira. Deixa eu ver. Vai ser por aqui, assim. Construir uma porta aqui. Acho que assim, pra começo, tá bacana. Vou construir aqui a geladeira. Depois a gente vai colocar, né, o refrigerador ali em cima. E aqui sobra espaço certinho pra gente colocar um fogão elétrico também. E aí a gente coloca cadeirinhas aqui. Cadeirinhas aqui, tranquilo. Já vou construir o fogão elétrico. E passar aqui os fios. A gente vai passar fio aqui. Passar por dentro da parede aqui. Beleza. A gente vai ter os fios suficientes aí pra chegar em todos os locais. Opa, tem um peru. Um peru morto aqui. Ih, tem um arg aqui. Caraca. Da onde veio esse bicho, mano? Ah, se, tomara que esse bicho não me ataque. Será que esse bicho vai me atacar? Ele matou o peru aí. Pode me atacar e vai me ralar. O Iri tá plantando as coisas aqui ainda. Nossa. Vamos lá, Wiri. Acho que eu vou botar todo mundo a fazer cultivo aqui rapidinho. Só pra gente terminar de plantar tudo depois, logo que amanhecer, né? Caraca, eu espero que esse bicho aqui não me ataque. Eu acho que eu vou ter que atacar ele pra me precaver, né? Dele vir me atacar em momentos inoportunos aí. Aqui eu não botei a mesa de açougueiro tarefa. Então vamos botar esse cortejar criaturas pra sempre. Então sempre que tiver uma criatura morta, o pessoal vai trazer aqui pra pegar a carne. Deixa eu ver quem é que tá com trabalho de caça. Tá quase todo mundo fazendo tudo aqui. Vamos colocar aqui prioridade pra bombeiro. Esses negócios aqui, médico. E o básico, tudo prioridade 1. E domesticação e caça tem dois aqui, beleza. Agora eu já vou mandar eles caçarem um pouco também, pra ir juntando um pouco de comida, que essas aqui não vai durar pra sempre, né? E até isso aqui crescer. Mas eu quero... Que o pessoal plante aqui primeiro, ó. Beleza, eles vão plantar tudo de bonitinho. Novos amantes, o que, que é isso aqui? O Iri cortejou o Sérgio. Comparando ela com uma encantadora flor. Sérgio respondeu bem e agora é amante de o Iri. O Iri e Sérgio agora querem dormir junto. Considere atribuir-lhes uma cama de casal. Caraca, já, mano? Isso é muito bom, porque, tipo... A galera fica feliz, assim, por um tempo. Fica com... Um status mais... maior de felicidade, né, e tal. Vou colocar aqui uma cama de casal aqui mesmo.
Pra eles dormirem junto aí enquanto a gente não faz os quartos. Acho que no geral, vamos ver o Thiago que não tá com bônus de coisa. Em geral tá bom, humor aqui tudo. Conforto tá razoável, diversão tá bom. Ok, e o pessoal que tá com... Ó, opinião do amante Sérgio tá alta aqui. Comeu sem mesa. A gente já vai fazer a mesa também pra eles. Por enquanto eu vou colocar, acho que uma mesinha bem simples aqui, ó. Uma mesinha assim. Só pra eles poderem comer de boa aqui. Depois eu vou te... Depois essa mesa de pesquisa ela não vai ficar aqui, tá? Deixa eu esperar a galera terminar de plantar aqui. A galera terminou de plantar. Então volta aqui pro status de cultivo zero. Eu não quero que o pessoal fique depois replantando as coisas nem nada do tipo. Aqui eles vão construir. Os fios já conectou todos? Conectou, só tá fazendo, faltando trazer madeira aqui no gerador. Olha, a gente já coisou o peru aí, tem um pouco de carne aqui. Assim que o fogão estiver funcionando, ele já pode fazer umas comidas. Vamos adicionar a tarefa aqui, refeição simples. Fazer até que tenha 15 refeições, pelo menos, por enquanto. Tá, e da pesquisa aqui, vamos mandar pesquisar então as baterias. Tá, depois já tem um moinho de energia, que é pra gente gerar energia com rio. Então vamos gerar, fazer a bateria. Vamos ver quem que é bom de pesquisa. Então o bom de pesquisa aqui é o Thiago, que eu vou botar prioridade pra ele tá pesquisando. Então, ai, faltou uma cadeirinha ali pra ele pesquisar tranquilamente, sentado. Não dá dor nas costas, né? Não pode dar dor nas costas e tal. E aí aqui, ó, me esqueci, já posso colocar, mesmo sem a geladeira, vou criar uma zona de estoque aqui, só pra comidas, né? Então proibir tudo, a gente só vai permitir aqui alimentos, menos o feno, podre não, e também vamos permitir aqui medicamentos, tá? Medicamentos e drogas, a gente vai guardar aqui nessa zona de estoque, que vai ter uma prioridade importante, ou seja, eles vão trazer prioritariamente as comidas pra cá, né? Não em outros estoques. Opa, tem algum visitante aqui, ó, que eu não tinha visto. Tá, deixa eu ver se esse visitante vai ter alguma coisa pra nos trocar. Quem que é o bom aqui de social? O Willian é o maior, tem 4 de socializar aqui, mano. Vamos conversar, ver o que que tem aqui. Tem componentes, medicina e refeição. Refeição tá meio carinha. E medicina só tem 3. Mas eu vou pegar umas medicinas aqui e umas refeições, eu acho, pra garantir mais alguma coisa pra gente comer. Aproveitar, né? Aproveitar já que o comerciante esteve aqui. A gente pega essa parada aí. Beleza, vamos pegar mais umas coisinhas pra nós, pra ficar salvaguardado. Aqui, ó, tem frutinha. A gente pode mandar colher daqui a pouco. Uhum. Aqui tem aço que pode pegar. Tá tranquilo por enquanto. Aí, logo que avançar nas pesquisas aqui de bateria, também já vou mandar eles caçarem um pouco. Então, qual o nome da facção? Aqui vai ser a facção Fandangos. Ou melhor, eu vou variar aqui. Vou colocar Cheetos. Tá? Facção Cheetos. E aqui também a comunidade vai se chamar Coxinha. Normal, né? Tudo aqui com comida já normal aqui do canal. É isso aí. Sua facção Cheetos. A comunidade agora conhecida como Coxinha. Sensacional. Perfeito. Sérgio, não pode trabalhar na cama de casal. Alguém constrói. Ah, o Iri já tá lá. O Iri, tu tá construindo? Tá, ele já tá construindo, eu acho, a cama de casal. Tá levando lá. Eu podia...
essa pessoa tá sozinha, né? Eu podia bater nela e pegar todas as coisas para mim. Eu não costumo fazer isso, mas acho que seria interessante. Que facção é essa aqui? Ah, dane-se. Agora o pessoal ficou brabo. Foram completamente desfeitos. Agora são hostis. Ah, tá bom. Eu nunca faço isso, galera, de atacar os comerciantes, mas ah. Tá, né? Tá aí pra isso. Vamos. Nunca vou saber se vai ser bom até fazer. Beleza. Só pela zoeira. A pena que a pessoa morreu, né? Na verdade, eu queria. Queria ter pego a pessoa pra colônia, mas tudo bem. Acho que eu me empolguei. Usei muita força contra uma pessoa que tava sozinha. Beleza. Pior que nem deu tanta coisa assim, né? Mas eu umas pratas aqui. Eu recuperei minhas pratas de volta que eu gastei pra comprar as paradas. E ganhei uma arma extra e um chapéu. Beleza. Tá. A gente tem que fazer agora, já que eu matei a pessoa, a gente tem que fazer um túmulo. Onde é que eu vou fazer um túmulo? Túmulo, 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 túmulo. Vou fazer aqui, ó. Vou fazer por aqui. Vou fazer uns túmulos pra enterrar ali o corpo. Beleza. Opa! Opa, opa, aqui, galera. Tem um urso aqui, ó. Urso pardo morto, que eu não sei quem que matou também. Sei, tem uns bichos se matando aí. Deve ter sido aqui a BH Preguiça. Se mataram um ao outro. Eu vou mandar pegar isso aqui. A gente pode esquartejar, né? Pra pegar carne. Beleza, a gente não precisou nem matar os bichos. Os bichos estão morrendo sozinhos. Aqui tem umas framboesas também pra coletar. A outra ali tava com 94, mas a gente já coleta, não tem problema. Até os caras chegar aqui e tudo mais. Tá, aquele ali tá muito. Os outros tá muito pequeno ainda. Aqui tá pronto pra colher, a gente vai colhendo as coisas aqui, né? Que vai dando boost na nossa comida. Ah, pena que tem que dar uma puta de uma volta pra poder pegar. Rato louco, ir para a área. Tem um rato louco aqui, ele está vindo na minha direção. Está vindo aqui. Então, o Iri Sérgio. Vamos vir aqui. Interceptar o rato louco. Pumba, certo esse rato louco. Aí, boa. Uma porradinha já mata o rato louco. Pega ele aí também pra comer. Sensacional. O que que a galera veio comer aqui? Entendi. Entendi, mas tudo bem. O Thiago tá aqui pesquisando. Ótimo. A gente já vai liberar depois as baterias. Aqui a geladeira, tudo certinho. Tinha que transferir essas coisas pra geladeira. Eu também já vou mandar fazer aqui, ó, só pra ficar sossegada a nossa parte, toda a nossa parte interna aqui já ficar um pouco melhor. Vou colocar um piso básico aqui, ó. Só nessa parte aqui da cozinha, pelo menos, que é onde eles passam um bom tempo parados, sentados e comendo também e tudo mais. E colocar uma pequena já luminária aqui pra deixar o ambiente mais bonito e o pessoal, né, não ficar muito reclamando. Também poderia colocar um vasinho de flor por aqui, por algum lugar. Só pra deixar o ambiente levemente mais bacana aqui pra eles. Olha só, construíram rapidinho aqui. Boa, muito bom, galera. Parabéns, vocês foram muito eficientes agora. Gostei, muito bom. Já plantou aqui a plantinha também, excelente. Aí já facilita. E aqui a cama. A cama tá sem dono. Então o que a gente faz? Define. Não, ficou tudo para prisioneiro. Vamos ver aqui, ó. Definir dono. A gente coloca aqui que é o Willy e o Sérgio, tá? Vão ficar aqui nessa cama. Beleza, aí o Thiago pode ficar na outra cama. E é tranquilo. Aí, o Thiago tá quase terminando as baterias. A galera tá catando madeira. E é isso aí, galera. Vou encerrando por aqui o primeiro episódio aí da série de RimWorld. Espero que vocês tenham
curtido aí o vídeo. Não se esqueçam aí de deixar dicas, lembrando que dicas não são ordens. E é isso aí, galera. Um abraço a todos e nos vemos no próximo vídeo.